ciclista Luciana e Enzo, da Nove Lontes, prepara a Marcela e Magique. Uma falta e um refúgio. Ah, eu peguei a guia dela. Em pista, Luciana e Enzo da Dog World, preparando uma tela, imagina. Em pista, Luciana e Enzo da Dog World, preparando Samir e Loli. Tempo da luta.